Liverpool 3-0. Corner taken quickly. Origi. Stays alive, Cristiano Ronaldo. Play for Cristiano Ronaldo. Balotelli. Aguero. Posse de bola para Portugal. Vai Éder. Chuta. Olá, sejam muito bem-vindos ao podcast Os Panenka. Estou na companhia dos habituais Miguel Rocha e João Blanco e hoje teremos o segundo episódio do Gigantes Adormecidos. Hoje iremos falar do Man United pós-Ferguson, o Sir Alex Ferguson, que esteve 27 anos nos Red Devils, onde ganhou 38 títulos, sendo o treinador mais vitorioso da história do futebol. Após a sua saída, os Red Devils tentaram vários treinadores, entre eles David Moyes, Van Gaal, Mourinho, entre outros. Na minha opinião, a melhor época deles foi 16-17, onde conseguiram ganhar uma FA Cup, Supertaça, a.k.a. Community Shield e a Liga Europa. Mas falando da época 13-14, a primeira pós-Ferguson, o United vai buscar outro treinador escocês, David Moyes, e ele deixa de usar o 4-4-2 de Ferguson para passar para um 4-2-3-1 ou para um 4-5-1. Blanco, achas que isso é suficiente para deixar o United de um primeiro lugar para um sétimo? Então, olá a todos. Obrigado por estarem a ouvir mais um episódio. Assim, eu acho que a mudança de tática não é um problema, a menos que a tática não funcione, que foi este o caso. Eles foram buscar David Moyes pelo seu bom trabalho no Everton, sendo que ele até tinha chegado com o Everton até um play-off de Champions League. E depois, porque ele também tinha prometido trazer muitos bons nomes para o United, como o Bale, o Toni Kroos, o Fabregas, e até trazer de volta o Ronaldo. E depois a sua única contratação na sua primeira janela de transferências no verão foi o Fellaini, que era o seu médio no Everton. Pois, entretanto, muitos maus resultados. Estavam em nono na Liga em dezembro, depois tiveram ali uma boa fase em janeiro, depois voltou tudo a cair por água abaixo e acabaram em sétimo na Liga. Mesmo em janeiro, trazendo o Juan Mata, que tinha sido muito bom no Chelsea. Mas depois o Moyes foi despedido 10 meses, passado 10 meses desde o início do seu contrato, que era de 6 anos, e a época foi terminada pelo Giggs como treinador-jogador. Mas eu acho que o principal fator aqui não foi a mudança de tática, foi a mudança para uma tática ineficaz. Rocha. Sim, eu concordo com o que o Blanco estava a dizer da questão de a tática que o Moyes utilizou não quer dizer que, ou melhor, só por ele ter mudado de tática, que isso iria logo estragar a equipa. Não é bem assim a questão. A tática que ele escolheu é que se calhar não funcionava tão bem para o tipo de jogadores que o Man United tinha na altura e que ainda eram bastantes com quem o Sir Alex Ferguson tinha trabalhado, como o Ferdinand, o Keane, o Ryan Giggs, que, como o Blanco estava a dizer, depois mais tarde ficou a treinador-jogador, o Ashley Young, Carrick, ou seja, eram muitos os jogadores, o Nani ainda estava lá nessa altura, portanto eram muitos os jogadores que poderiam ter contribuído bastante para o sucesso do Moyes, mas não foi possível. E levou à sua saída apenas 10 meses depois de entrar. O United não teve assim tantas mexidas de uma época para outra, portanto concordo Sim, exato. convosco. É apenas um problema da tática. E acho que quando o treinador vê que se novembro não está a ter resultados com uma determinada tática, ou muda ou sabe que não vai dar resultado. Só uma nota que eu esqueci-me de dizer há bocado, que era uma coisa que os jogadores depois, após se reformarem, como o Ferdinand e o Vidic, se vieram queixar muito, era que o Moyes nas palestras pré-jogo
focava-se muito no jogo do adversário. Por exemplo, iam jogar contra o Liverpool ou contra o Chelsea e só ouviam falar do Coutinho e do Hazard, por exemplo. E aquele era o grande Manchester United, que tinha ganhado a Premier League no campeonato passado e não podia ir jogar, tentar anular a tática do adversário, mas sim fazer o seu jogo. E era algo que os jogadores também se queixavam muito. Tinha-se perdido em parte, logo de uma época para a outra, essa essência. Acho que só destacar uma transferência, que é verdade que ele no mercado de verão trouxe apenas o Fellaini, mas depois no mercado de inverno trouxe o Juan Mata do Chelsea. E o Juan Mata que ainda continua no Man United, por isso foi uma boa contratação feita por ele. Na época seguinte, 14-15, chega Luís Van Gaal ao United, um técnico de renome, e esse sim traz jogadores como muitos jogadores como Marcos Rojo do Sporting, Daley Blind, Di Maria, Januzaj, o Falcão, o Chicharito, o Zaha, Dani Welbeck, ou seja, inúmeros jogadores. Perde também o Vidic e o Fernand, peças essenciais nos campeonatos que Ferguson foi ganhando ao longo dos anos no United. Me pergunto, Blanco, é um fator importante a perda de dois jogadores importantíssimos no balneário como Fernand e Vidic, e a chegada de tantos jogadores novos atrapalhou os Red Devils? É assim, isso com Van Gaal, com Luís Van Gaal, até correu um pouco melhor. Passaram de um sétimo para um quarto e para um quinto lugar nas duas épocas dele. É assim, é óbvio que perder jogadores como Ferdinand e Vidic é que, se calhar na época, David Moyes já não estava no seu pico de forma, mas eram líderes e isso faz sempre falta num balneário. É por isso que o Luizão ficou no Benfica até aos 38, ou coisa parecida. Portanto. É assim, depois o Luís Van Gaal, ele ao chegar ao United, ver a época desastrosa que tinha feito o Moyes, ele pensou, agora tenho de arrumar a casa. E foi. Na primeira época não saíram assim tantos, mas entraram alguns, como tinha dito, o André Herrera, o Luke Shaw, o Rojo, o Blind, e ainda trouxe assim grandes nomes como o Di Maria e o Falcão. Só que digamos que Luís Van Gaal teve um bocadinho de azar no sentido em que o Di Maria e o Falcão foram flops, mas também não foram flops só pelo seu desempenho. Foram porque o United, com o Van Gaal, marcava muito poucos golos. Era uma equipa boa defensivamente, mas marcava muito poucos golos. E é por isso que jogadores craques como o Di Maria e o Falcão não vingaram aí. Depois, na segunda temporada, chegou a perder 4-0 com o MK Dons na segunda ronda da Capital One Cup. E ainda assim, manteve-se até ao final da temporada. Mas, aí na segunda temporada, que ele tipo, quis arrumar a casa a sério. E saíram Nani, Van Persie, Rafael, Di Maria. Pronto, eu tinha chegado na época anterior, já estava a sair. Chicharito. E depois entraram os jogadores que ele achava que era para mudar tudo. Que era Martial, que ainda está lá. Depay, que pronto, como sabemos, joga muito. Mas o United não foi o seu melhor. Depois Darmian, Schneiderlin, Romero e Schweinsteiger. Romero ainda está lá, mas é guarda-redes suplente. E ainda assim, quando joga, cumpre e joga bastante bem. Nessa segunda época ganharam a FA Cup, só que foram uma desilusão nas outras, acabando em quinta na Premier League, sendo eliminado da Champions. Mas sim, eu acho que isto já correu um pouco melhor desde o David Moyes, mas óbvio que não correu nem perto do planeado. Rocha. Eu penso que saíram mais jogadores importantes do que os que vocês mencionaram, no sentido em que se calhar não eram jogadores que jogavam assim tão regularmente, também devido à sua idade, mas continuavam a ser importantes. Vocês já mencionaram o Vidic e o Ferdinand, mas por exemplo o Evra também saiu, o Nani, que nessa altura continuava bom jogador, também saiu. Kagawa também saiu, Danny Welbeck saiu, Wilkin também, o Fletcher que era da formação do United, o Henderson que veio do Porto, mas que foi um flop no United também saiu. Por isso foram. É verdade que também vieram os jogadores que vocês mencionaram, que tentaram com essas entradas colmatar as saídas. Mas ainda assim penso que foi uma época.
foi a época que mudou completamente o rumo do Man United, com a saída de, principalmente do Vidic e do Ferdinand. Eram dois históricos do clube que acompanharam muito o Van Gaal, o Alex Ferguson, e que juntos ganharam muitos títulos, e por isso acho que essa saída da liderança e da experiência prejudicou muito também o Van Gaal, por não ter uma equipa, se calhar, tão boa como tinha o Moyes na altura, se calhar, claro, o Alex Ferguson. Ainda assim, quanto à época do Van Gaal, como vocês estavam a dizer, eles ficaram em quarto lugar na primeira época e já foi uma melhoria quanto à época do Moyes. Ainda assim, esperava-se mais de uma equipa como o Man United, ainda que não tendo jogadores históricos como na época passada. E acho que, sem dúvida, que a passagem do Van Gaal pelo United foi melhor que a do Moyes. Ainda assim, muito abaixo das expectativas, das expectativas que se tinha para um treinador que já tinha alguma experiência, que era considerado bom e dos melhores da Europa, se calhar. E por isso, mesmo os jogadores que trouxe, como o Blanco estava a falar do Falcão, o Falcão e do Di Maria, penso que foram dois jogadores que estão a resultar muito bem onde estão agora. O Falcão, que esta época foi para o Galatasaray, mas que estava no Mónaco, e o Di Maria no PSG, foram dois jogadores que resultaram muito bem na Liga Francesa, mas que na Premier League, de longe, não foram boas opções. Na época do David Moyes, o United consegue marcar 94 golos, enquanto que na época do Louis van Gaal marca apenas 71. É verdade que com uma competição a menos, a Champions League, mas são poucos golos para aquilo que se ambicionava. Para mim, acho que o grande erro foi a saída do Vidic, que acho que era um jogador que, mesmo tendo 32 anos, iria fazer 33 nessa época, era um jogador com muita qualidade. Foi um dos melhores centrais que eu já vi, e acho que nunca se deu muito valor a ele. Ele, que era considerado um animal em campo, tudo o que vinha era para matar. Mas, falando mais da época, acho que para aquilo que se gastou em jogadores, foi muito abaixo. É verdade que conseguiu acesso à Champions, o Van Gaal, mas não lutar pelo título com esta equipa, acho que é um bocadinho desapontante. E destacar que eles gastaram 75 milhões com o Di Maria, não foi Pois, brincadeira nenhuma. ele que estava em boa forma no Real Madrid, portanto, para o Sim. tirar de lá era preciso puxar os cordões à bolsa. Na segunda época, o Van Gaal ainda traz mais jogadores, como o Luke Shaw, que ainda está no United, o Darmian, o Depay e o Marcel, como já mencionaram, e o Lingard, e o Rashford também começou a aparecer. Mas o Lingard Mas conta como reforço? neste momento não, mas talvez na altura. Ah, ok. Eles que jogaram Liga Europa e Champions nesse ano, ficaram em terceiro lugar no grupo. Eles tiveram de ir a playoffs de Champions. Mas são muitas derrotas na Liga de Van Gaal. Ou seja, ele na primeira época tem 12 derrotas na Liga, na segunda tem 10. Ele nunca conseguiu provar assim grande coisa ao serviço da equipa do Old Trafford. E também nessa segunda época do Van Gaal, acho que destacava um jogador que é histórico, foi dos meus jogadores favoritos, dessa altura do futebol, que é o Schweinsteiger, que veio do Man United. Não Do foi Bayern? assim, Veio do ainda Bayern, fez. sim. Veio do Veio Bayern. do Bayern, exato. Veio do Bayern para o Man United. Fez ainda 35 jogos, depois foi para os Estados Unidos, mas ainda teve alguns jogos e um bom impacto na equipa do Man United. Passando agora para a época do Special One, a sua primeira época foi 16-17, onde já se nota
é logo notório os resultados de Mourinho. Ganha a FL Cup, a Supertaça, a.k.a. Community Shield, a Liga Europa. Ele traz também alguns nomes sonantes, como o Mkhitaryan, que tinha jogado muito bem no Dortmund. Sobe o McTominay, traz o Pogba, na altura o jogador mais caro da história do futebol. Traz o Ibrahimovic, e a mim chocou-me a falta de choque de egos que existiu. Não estava à espera, sinceramente, que Mourinho e Ibra resultassem mais uma vez juntos. Nesta época eles conseguem 105 golos, coisa que não tinha acontecido nas anteriores, e só sofrem 46 em todas as competições, e em todas as competições têm 9 derrotas apenas. É verdade que na Liga ficaram um bocado abaixo do que se esperava, ficaram no 6º lugar. Blanco, achas que o Mourinho chegou bem à equipa do United? Assim, é óbvio que tinha de ir lá, para lá um português para assumir as rédeas e fazer que aquilo resultar minimamente, certo? Que tal como tu tinhas dito, ele trouxe nomes sonantes como Mkhitaryan, Pogba, Ibra e também vou adicionar Eric Bailly. Também foi muito importante nessa... E aliás, continua a ser importante no United, só que a questão é que ele tem muitas lesões, o que quebra muito o ritmo de jogo. Mas, assim, pegando um bocadinho do que eu estava a dizer, no choque de egos entre Ibra e Mourinho, eu não me surpreendi disso não ter existido, porque eles já tinham trabalhado juntos na Inter. Sim, O Ibra já deu várias entrevistas a dizer que Mourinho é dos seus treinadores favoritos e que faria tudo por Mourinho. Portanto, agora vamos falar da primeira época. Tu tinhas falado daquele desapontante 6º lugar na Premier League, e ainda assim conquistou 3 títulos. E tem piada que nas celebrações da Liga Europa, após ter vencido o Ajax na final, Mourinho disse aos jogadores para fazerem 3 para as câmaras, no sentido em que tinham feito uma tríplice coroa, sendo que foi de super taça, tipo, o equivalente à taça da Liga em Inglaterra e uma Liga Europa. Não é Acho propriamente. que lá mesmo assim tem mais valor. Tem mais Não foi valor. propriamente. Exato. Não foi propriamente da tríplice coroa do Ferguson, nem ganhou a Champions, a Premier League, a taça da Inglaterra. Mas cada um tem as suas prioridades, certo? Pois, o Mourinho também se destacou bastante por ele ter estado invicto na Liga desde 26 de outubro de 2016 a 30 de abril de 2017. Porque, pronto, é Mourinho, não há grande coisa a dizer. Ele também já conhecia com a palma da sua mão a Premier League e nessa mesma época chegou aos quartos de final da FA Cup. Na Champions, por acaso, agora não me estou a recordar do percurso dele. Mas passando agora um pouco para a segunda época, ele na segunda época queria atacar o título definitivamente. Portanto, o que é que ele foi buscar? Um jogador que já tinha causado muitos problemas ao United, aliás, estragou o jogo de reforma, o último jogo do Ferguson, com um hat-trick. Ele foi buscar Romelu Lukaku para fazer dupla com o Ibra lá na frente. E resultou melhor porque conseguiu um segundo lugar, só que a questão é que esse segundo lugar foi a 19 pontos do campeão Manchester City. Se o Sim, City aí mas estava foi um sítio avassalador. Exato, claro. Se o City estava imparável, claro. Só que ficar em segundo a 19 pontos, sendo Guardiola rival de Mourinho, pá, eu acho que isso é uma mostra que para os adeptos do United que, pronto, ainda assim foi a melhor posição deles na Premier League, saída do Ferguson. Nessa mesma época, perderam a final da FA Cup para o Chelsea e ficaram pelos 16º da Champions League. Na Blanco, eu vou terceira só época foi o explicar que porque é que. foi. Diz. Vou só explicar porque é que não te lembras do percurso na Champions 16-17 do United. É porque não existiu. Ah, que estupidez, aqueles foram para a Liga Europa, sim. Tem razão. Ias falar da terceira época? Sim, então. Na terceira época foi o que foi. Mourinho durou até novembro, se não me engano. Mourinho tem sempre esse estigma com as terceiras épocas e ser despedido, não sei porquê. E aí, aqui começou a entrar o choque de egos, mas não foi com o Ibra, porque o Ibra já nem estava lá. Foi. O ego do Mourinho começou a chocar com os jogadores, com a mídia, Opa. mas principalmente, acima de tudo, com os diretores do clube.
Uma coisa importante de esquecer de mencionar que foi quando Ferguson saiu, Ferguson não foi o único a sair nessa altura. Foi o chefe executivo do clube, David Gill, que acompanhou o Ferguson sempre, também saiu nessa altura para entrar o controverso Ed Woodward, que, como sabemos, nem sempre faz as melhores decisões para o United. Aliás, até há pouco tempo ele teve a casa vandalizada por adeptos do United, que, pronto, é óbvio que não é nada que se deva fazer, não se deve fazer essas coisas. E, mas, assim, dá para perceber o descontentamento dos adeptos. Isto, acho que era porque eles estavam impacientes com a contratação de Bruno Fernandes, que, entretanto, lá aconteceu. Mas Mourinho e Ed Woodward chocaram muitas vezes, porque o Mourinho queria uns jogadores, o Ed Woodward não deixava, porque já tinha estado não sei quantos meses com o Pogba. E pronto. E depois o Pogba também foi dos principais jogadores sempre a chocar com o Mourinho. Uhum. Como se sabe. Pronto, isto tudo resultou no despedimento dele, que, pronto, os resultados, óbvio, estavam longe de ser perfeitos, ele também teve a sua parte de culpa, mas talvez se ele tivesse jogadores que quisessem mais jogar à bola e menos querer receber aqueles salários altíssimos para não jogar nada, tipo o Alexis Sanchez, pá, se calhar aquilo corresse melhor. Rocha, o que é que achas destas 2 meses de época de Mourinho no United? É assim, eu acho o Mourinho o melhor substituto encontrado para o Alex Ferguson. Ainda que com todas estas polémicas, acho que sem dúvida que o Mourinho fez o melhor trabalho. Na melhor época, na primeira época, mesmo não tendo ficado nos top 5 da Premier League, acho que eles focaram muito na Liga Europa também para assegurar o lugar na Liga dos Campeões através dessa competição. E por isso acho que meio que descansaram um pouco na Premier League e focaram-se bastante na Liga Europa e, se calhar, nas taças. E acho que a vinda de jogadores como o Pogba por 105 milhões ou do Mkhitaryan do Dortmund por 42, do Bailey por 38, foram gastos muitos milhões nestes jogadores, mas acho que compensou até um certo ponto, no sentido em que eles, o Pogba, agora que tem tido algumas lesões, mas tiveram efeitos a longo prazo, e por isso penso que foram boas contratações, e estes valores por altura, principalmente no Pogba, eram valores bastante elevados. O Pogba na altura foi o jogador mais caro de sempre. Depois, na segunda época do Man United, já foi melhor em termos de Premier League, por ter ficado em segundo lugar, a 19 pontos, no entanto, a 19 pontos do Manchester City. Este Manchester City, como vocês estavam a dizer, que era avassalador, para vocês terem noção, o Manchester City tem praticamente, ou vá, não é praticamente, mas tem 106 golos marcados e o Man United tem 68. Por isso, isto é uma diferença de quase 40 golos. E nesta época, até foi o Salah que foi o melhor marcador do campeonato, com 32 golos. Mas claro que, como o Blanco estava a dizer, a rivalidade entre Mourinho e Guardiola pode ter pesado no Mourinho, na altura de, se calhar, focar-se um pouco mais na Premier League para também dar cartas na competição mais importante do Man United, porque quer queiramos, quer não, a Premier League é a principal competição, e portanto conseguiu ter um melhor desempenho. Foi buscar o melhor marcador da época passada, o Lukaku, como vocês estavam a falar, por 65 milhões, também foi um valor bastante avultado, e por isso correu bem, se calhar não tão bem como Mourinho podia estar à espera, mas ainda assim melhor que a época passada em termos de Premier League. A última época do Mourinho em Old Trafford já foi um descalabro. É verdade que ele só teve os primeiros meses, ainda assim contribuiu um pouco para esses resultados. Acho que sobre esta última época não há assim muito a dizer, tendo em conta que ele ficou pouco tempo no United, mas um balanço total do Mourinho em Old Trafford
foi o melhor substituto encontrado para o Sir Alex Ferguson, e embora não tenha sido o que se esperava, foi bastante bom. Atenção, Rocha, só uma nota. Assim, eu não acho que a época de Mourinho tenha sido um descalabro, porque uma equipa ganha 2-1 à Juventus e que sim, depois, claro, ainda claro, conseguiu passar a fase de grupos e que... Eu diria mais em termos de Premier League. Sim, e mesmo na Premier League ele tinha ficado num mau lugar, mas depois o Solskjaer, quando acabou a época, não ficou assim num lugar assim tão diferente. Sim, percebo, percebo. Ainda falando da segunda época do Mourinho, e concordo convosco, é que até agora, quer dizer, ainda não acabou o tempo do Solskjaer no United, mas até agora acho que foi o melhor substituto, até porque foi o treinador que mais ganhou títulos desde a saída do Ferguson e foi o treinador que meteu o United mais perto do título da Premier League. É verdade, com custos muito elevados, mas acho que quando os jogadores são de qualidade, tem-se de puxar os cordões à bolsa. Na presente época, 19-20, Solskjaer deixou o United até ao menos no quinto lugar. Chegou aos quartos de final da FA Cup e às meias finais da FL. E está nos oitavos da Liga Europa, onde venceu por 5-0 o LASK. E, à semelhança de Mourinho e dos outros treinadores, trouxe jogadores de muita qualidade e bastante caros, como por exemplo o mais recente, o Bruno Fernandes, e algumas pessoas, e o Daniel James. Trouxe também o Igalo, que, querendo ou não, está a dar resultado no United. Neste momento tem 88 golos marcados, muito perto de bater os 105 de Mourinho, que foi o treinador que mais golos marcou na sua passagem pelo United desde o Ferguson, e apenas 41 sofridos. É verdade, Solskjaer começou tremido nesta equipa do United, mas neste momento parece estar a consolidar esta equipa. Blanco, achas que o Solskjaer tem feito um bom trabalho? Assim, o Solskjaer começou no United a um ritmo alucinante. Ele, nos primeiros 19 jogos, conseguiu 14 vitórias, incluindo aquela reviravolta contra o Paris Saint-Germain, que, curiosamente, foi uma espécie de vingança contra um ex-jogador, Di Maria, que na primeira mão teve a celebrar que nem um louco no Old Trafford. E pronto, foi uma espécie de vingança, só que depois, nos quartos contra o Barcelona, já foi totalmente dizimado. Porque Messi e o Smalling até tinha dado uma entrevista antes a dizer que tinha uma tática para parar o Messi e resultou muito bem. Tirando, pronto, a única coisa que ele conseguiu fazer ao Messi foi partir-lhe o nariz na primeira mão. Pronto, é essa a tática, não sei. Mas é assim, o Solskjaer na primeira época, eu acho que, pronto, sendo que ele entrou a meio da época, essa foi uma boa abordagem, mas que não é boa a longo prazo, que é. O Solskjaer entrou no Man United com o chip de transformar aquilo num Leicester melhorado. O que é um Leicester melhorado? É jogar em contra-ataques, e assim ir acumulando pontos na Premier League, só que o United não pode jogar por contra-ataques, é o United. Até mesmo o Liverpool, que quando Klopp chegou lá era conhecido por jogar contra-ataques, também tem muita qualidade a sair a jogar de forma Sim, lenta. mas essencialmente é contra-ataque. Sim, claro. Mas o Liverpool melhorou muito o seu jogo com bola sem ser correria. Mas estavas a perguntar-me se eu acho que o seu trabalho é bom. Eu lembro-me de uma conferência de imprensa do Solskjaer, nesta época, a dizer que ele tem de ter tempo. Que o Klopp também chegou ao Liverpool e só passado 4 anos é que ganhou um título, que foi logo a Champions. É assim, se eu acho que o Solskjaer vai ganhar a Champions, duvido. Mas eu acho que se tem de dar tempo ao Solskjaer, porque ele já provou. Ter boas ideias. Não é à toa que ganha 4-0 ao Chelsea na primeira jornada, não é à toa que ganha 3 vezes numa época ao Manchester City de Guardiola, não é à toa que, tirando o Watford e aquele 3-0 contra o Liverpool, foi a única equipa da Premier League a conseguir tirar pontos ao Liverpool. E
Ele está a tentar fazer o mesmo que o Van Gaal fez, só que acho que está a fazê-lo bem, que é, trouxe o Fernandes, trouxe o Maguire, trouxe um lateral que eu gosto muito, que é o Van Bissaka. Exato, que vê uma bola, é logo como um cão raivoso e tem de ir buscá-lo logo. Exatamente. E sempre que joga com o City, mete o Sterling no bolso. Depois, também começou a apostar em Daniel James, em Greenwood, que também andou a dar boas cartas. Também continuou aquela aposta de Mourinho, a McTominay, que até marcou ao City. E, entretanto, chegou às meias-finais, onde perdeu com o City, meias-finais da FA Cup, e de resto está a lutar por todas as competições, tirando a Premier League, que era o Liverpool. Pronto. Não há grande coisa a dizer. Só que a questão é que ele, quando chegou, também teve de lidar com alguns egos que tinham sobrado do Mourinho, que é o Pogba, para além de estar sempre entre lesões, vai namoriscando com o Real Madrid e assim dia não. O Herrera estava zangado com o salário quando chegou, acho que entretanto já renovou, e enquanto que havia jogadores zangados com o seu salário, estava Alexis Sanchez no banco a ter um dos maiores salários da Premier League, algo astronómico, que entretanto já foi emprestado à Inter. Mas duvido que ainda esteja a pagar tudo. Tipo, deve ser metade-metade ou coisa parecida. Rocha, o que é que achas do desempenho do Solskjaer até agora? Assim, sem dúvida que o Solskjaer precisa de tempo. Já o provou que ao longo do tempo vai evoluindo a sua qualidade como treinador. A primeira época, tendo em conta que entrou mais ou menos a meio, mesmo tendo aquela sequência de jogos sem perder, ou de vitórias até, não terminou a época como poderia ter terminado. Também é verdade que o Mourinho não lhe deixou um grande trabalho nessa época, na Premier League, mas essa primeira época, digamos, que foi... Não poderia servir de exemplo para a direção do United decidir se queria ficar com ele ou não. É verdade, o Solskjaer entrou com o pressuposto que iria sair quando o United encontrasse um treinador para liderar a equipa. Sim, entrou como treinador interino, sim. Exato. Depois, com essa sequência de jogos, é que a direção lá decidiu ficar com ele. Por isso, não sei se na altura o Solskjaer estava 100% apto para liderar uma equipa como o United. Foi-lhe dado esse papel e ele teve de o assumir. E por isso acho que essa primeira época, ou quase primeira época, foi ainda de adaptação. Esta segunda, não é que esteja assim espetacular, mas acho que está melhor. Acho que construiu uma boa equipa mesmo. O Maguire é um central. Eu gosto do Maguire, é um bom central, mas às vezes não percebo bem. E ele, que foi capitão, penso que na sua primeira época como jogador do United, só para verem a revolução que esta equipa já levou. Sim. Quanto ao Van Bissaka, percebo o que vocês dizem quanto a ele, mas eu não gosto dele porque está a tirar o lugar ao Dalot. Dalot também pode jogar à esquerda, pode tirar o Luke Shaw, ou quem já lá. Mas o Shaw já mostrou que nunca sai, é impressionante. O Pogba, não percebo este jogador. Funcionou com o Mourinho até uma certa altura, depois começou sempre a lesionar-se, mas eu também acho, como o Blanco estava a dizer, não são só lesões. Eu devido muito que ele este tempo todo tenha estado de fora, tenha sido só e apenas por causa de lesões. Claro. Quanto ao Bruno Fernandes, foi uma grande aquisição esta época e acho que vai dar bastantes frutos numa equipa como o Man United. Há dois jogadores que eu gosto bastante nesta equipa, que é o Daniel James e o Greenwood, principalmente o Daniel James. Gosto muito dele. Acho que é um grande jogador e vai ser muito importante, acho eu, para o futuro do Man United, se eles o conseguirem aguentar, o que eu espero que sim, para o seu próprio bem. Quanto ao Igalo, eu acho que é uma situação estranha, de certa forma, um jogador que vem da China
estar a resultar de uma forma que eu acho que não se esperava resultar. Poderia não, vir a China, alguma coisa. A China é um campeonato a nível de Premier League, Rocha. Como é que ainda... Então, é gosto, cara, o Hulk, Paulinho... Assim, os salários são ali para a Premier League, isso são. Sim, isso são, mas em termos de qualidade, eu acredito que se acreditasse que ele viesse acrescentar alguma coisa, mas acho que não tanto como está a acrescentar. Sim, então, ele também veio porque o Rashford também teve uma grande lesão nas costas. Não sei se foi sim, carregar sim, o United ou não. A questão é que tem. E precisavam de um ponta de lança assim meio às pressas, porque o Greenwood joga lá, só que não é bem aquele ponta de lança que o United precisa. Claro. Mas é isso. Acho que o Solskjaer construiu uma boa equipa que pode ser importante, se calhar, numa nova revolução no Man United. Eu acho que a primeira época do Solskjaer no United, acho que aconteceu aquilo que está acontecendo neste momento ao Ruben Amorim, que é já não tenho nada pelo que lutar, então vamos usar esta época como final desta época como pré-época. E acho que foi isso que aconteceu na primeira. Só uma pequena nota, se tiveres a comparar o Solskjaer ao Ruben Amorim, eu retiro o que disse há bocado a dizer que o Solskjaer não ia ganhar a Champions. Digo que sim. Nesta época acho que vai acontecer aquilo que aconteceu com o Mourinho, que é não se focar na Premier League, mas sim na Liga Europa, para ter o acesso à Champions. Depois temos os tais reforços que chegam, como o Maguire, que acho que foi necessário, visto que o Lindelof, o Jones e o Bailey não estavam a dar conta do recado, e parece que o Lindelof voltou aos tempos do Benfica, ou até melhor, quando chegou o Maguire. Acho que faltava ali um central que pudesse ajudar o Lindelof. Pois o Bruno Fernandes, acho que não há discussão, trazer um médio deste calibre, em que no primeiro mês está a Inglaterra, vence o jogador do mês, acho que tem tudo para correr bem. Pois acho que, à semelhança do Rocha, Daniel James e Greenwood vão sendo aposta aos poucos, e acho que são jogadores para o futuro do United. E o Solskjaer que já provou que não tem medo de apostar nos jovens. Ao contrário do Milan, que foi o nosso primeiro episódio dos Gigantes Adormecidos, este United não muda assim tanto de equipa como o Milan, em que chegava a despachar quase 11 jogadores por época e a trazer 11 novos. Acham que isto também foi prejudicial? Por exemplo, ainda cá anda o Phil Jones, o Rorro, o Young, mesmo estando emprestados, ainda cá estão. Acham que isto é prejudicial, Blanco? É assim. Eu percebo a tal questão de não querer despachar logo os jogadores, porque o United quer meio que criar a identidade do United outra vez, porque o Phil Jones, apesar de ser o que é, pronto, ele ainda apanhou o Ferguson, ainda apanhou aquela geração, ainda teve treinos com ele. Se calhar é mais nesse sentido que ainda fica no clube. É, por e o exemplo, Phil Jones era bom na altura. Na altura, pois. Depois o Rorro também teve treinos com muitos desses jogadores, mas já não tantos. A questão é que o United está muito desesperado para voltar a criar essa identidade de mentalidade vencedora. E é por isso que, se calhar é por isso que também puseram um ex-jogador, uma ex-glória do clube a treinador. Porque o Solskjaer foi um dos jogadores que ganhou a Liga dos Campeões ao Bayern em 2 minutos, sendo que um dos gols foi dele. O Babyface. Exatamente. E depois, e se calhar essa identidade, porque o Rooney ficou no United imenso tempo a matar-se para acabar um jogo, porquê? Porque se ele saísse, o United ficava ainda mais podre. Tão simplesmente quanto isso. Mas acho que o Rorro e o Phil Jones e não são os jogadores que exprimem melhor o que é o United. Uma coisa era o Claro que Ferdinand não, estar-se a arrastar mas... em campo. Claro que não, mas, por exemplo, pegaste no exemplo do Young. O Young acho que chegou ao United em 2008, se não me engano, e jogou com muitos desses jogadores. E sabendo que tens lá jogadores muito melhores que o Young, como Bruno Fernandes, como Maguire, como o Derré também. Mas, por exemplo, o Derré é o outro que, em teoria, exprimir essa identidade, porque jogou com muitas dessas lendas e ainda apanhou aquele United vitorioso.
E aliás, ele foi lançado no United por Ferguson. Para depois o Derré, a cada 5 jogos em que defende tudo, dá 2 frangos. Pronto. Sim. Rocha, concordas que estes jogadores deveriam ter sido mantidos no clube ou deveriam ter sido despachados? Assim, eu acho que o United faz bem em não fazer como o Milan, em não fazer uma revolução de plantel de época para época. Eles foram mantendo vários jogadores ao longo das épocas, jogadores importantes e que, como o Blanco estava a dizer, que treinaram ainda com lendas do clube, e acho isso importante. Agora, a identidade do clube vai ter de ser mantida por novos jogadores e não por esses que já têm 35 anos. Como, por exemplo, eu acho que o Maguire pode ser um bom jogador para ficar no United vários anos e manter essa identidade. É um jogador que veio do Leicester por quase 90 milhões, por isso foi um grande investimento do United, e acho que pode ser aproveitado dessa forma, porque também acho que o Maguire tem esse espírito. Quanto ao Phil Jones, é assim, não é o jogador com qualidade que se calhar vimos há alguns anos atrás, mas a verdade é que tem essa experiência e essa qualidade de treino incutida, e por isso também percebo a sua manutenção no plantel. Quanto a outros jogadores, como por exemplo o Lingard. O Lingard foi um jogador que ainda apanhou os jogadores como Ferdinand, se não me engano, e Vidic, era bastante novo nessa altura, mas acho que ainda os apanhou. Ele foi muito novo para a equipa principal. Exato. E por isso acho que esses jogadores da formação, como o Rashford também, por exemplo, são jogadores muito importantes para se calhar fazer uma nova identidade do clube. Não vai ser possível fazer o que o Sir Alex Ferguson fez no United. Vai ser muito difícil fazer isso. Por isso, vai ser difícil fazer isso e vai ser difícil recuperar a identidade que se tinha na altura com os jogadores de qualidade que se tinha na altura. Por isso, eu acho que o novo desafio do United é tentar construir uma boa equipa com apostas na formação, com apostas em jogadores jovens, alguns com experiência, como o caso com experiência, com já um pouco mais de idade, como o caso do Maguire, alguns bons investimentos em jogadores de muita qualidade, como o caso do Bruno Fernandes, e daí, da junção de todos esses aspectos, formar uma nova identidade do clube. E acho que só assim é que o United pode voltar a ganhar. Eu concordo e vou já entrar aqui no último tópico, que é a semelhança daquilo que fizemos com o Milan, de como é que iríamos levantar este United. Eu, em primeiro lugar, iria dar tempo ao Solskjaer, que até ver tem dado bom resultado e parece fazer uma boa gestão dos jogadores, tanto emocional como em campo. Pois, em segundo lugar, iria despachar, por exemplo, o Phil Jones, o Bailey, o Pogba, que se é para fazer birrinha, é que vai fazer para o outro lado. Acho que o Lingard, é verdade que é fruto da formação do United, mas infelizmente não está a dar resultado e acho que é um jogador para vender, até porque eu já tenho 27 anos. Matic vai jogando de vez em quando, mas acho que também já não é jogador para o United. O Mata, apesar da sua idade, iria mantê-lo e depois iria emprestar alguns jogadores, como o Angel Gomes, o Chong, o Brandon Williams, também parece ser um jogador de qualidade, que precisa de um tempo de jogo. O próprio Dalot. Esse Brandon Williams é o lateral esquerdo, certo? Sim. Esse lateral Williams. Eu já jogou várias vezes, sim, é verdade. Exatamente, já jogou várias vezes essa época, está a ser aposta. Mas acho, e os adeptos do Man United gostam muito dele, muito mais do que o Luke Shaw. Mas eu acho que sim. Quando se tem um jogador de formação, é sempre preferido a outro jogador que não seja. Claro. Acho que acontece sempre, sempre isso. Mas sim, acho que o Brandon Williams ainda está um bocado verde para aquilo que é a Premier League, talvez fosse preciso um jogador de mais qualidade para aquele setor. Agora, acho que há muita gente a comer salários neste United.
Por exemplo, Sem dúvida. eu não despacharia o Lee Grant, apesar de achar que ele não tem qualidade para o United, mas acho que é um jogador que pode dar balneário e ajudar jogadores mais jovens, como por exemplo aqueles que já mencionámos, o Green, o Daniel James, que é um jogador que já cá está há imenso tempo. Acho que a formação do United é boa. E acho que, ao contrário daquilo que eu disse do Milan, acho que neste caso era apostar na formação. É verdade que o United tem mais dinheiro que o Milan, portanto dá para ir buscar nomes sonantes, que era o que eu faria, era ir buscar nomes sonantes, mas ao mesmo tempo subir jogadores das camadas jovens. O United que tem muito bons jogadores, como já referimos, o Brandon Williams, o Green, o Rashford, o próprio Tuan Zebe não me parece ser um mau jogador. E acho que era bom. Eu iria buscar, à semelhança do Milan, jogadores para a direção, como por exemplo o Vidic, o Fernand. É verdade que o Fernand já lá está, enganei-me, mas por exemplo o Vidic acho que foi dos jogadores com mais raça, se não com mais raça, que vinha em campo. E acho que se um jogador destes chega ao balneário quando o United está a perder, iria acontecer aquilo que aconteceu com o Jorge Costa no Porto, ou pior, não Ou sei. pior, exato. O Vidic era mesmo um animal em campo, portanto. E acho que foi um jogador que sempre sentiu muito o United e deu tudo pelo clube. E até há, não sei se é um ou mais, vídeos em que ele leva uma mocada na cabeça e fica com a cabeça toda em sangue e quer continuar a jogar, não quer sair. Já era um guerreiro em campo. Rocha, o que é que farias para levantar este United? É assim, é muito o que eu disse há pouco dessa junção dos vários fatores de formação. Houve um jogador que eu me esqueci de mencionar, que é o McTominay, que ele é de formação do United e é um jogador com muita qualidade. Ainda há pouco tempo marcou aquele golo contra o Manchester City, City, se não me engano. isso. City, um grande gol. E é um jogador com muita qualidade e muito jovem, ainda tem apenas 23 anos. Mas para além desses jogadores de formação, que eu acho que têm de ser a base do Man United, têm de ser bastante aproveitados. Depois, jogadores como Bruno Fernandes, que é um jogador com qualidade imensa, já o provou ainda mesmo estando pouco tempo, no United. Há outro jogador que é meio da formação do United, mas não tanto. Chegou apenas com 17, 18 anos, se não me engano, que é o Andreas Pereira, que eu por acaso gosto bastante dele. Acho que ele foi mais aproveitado no início da época do que agora, mas eu gosto bastante dele. Para além desses jogadores, tem de ser alguns com alguma experiência. Eu percebo o que tu dizias do Phil Jones, do dispensar, mas acho que mesmo não aproveitando, ele tem. É assim, ele não transparece ser aquele jogador que grita no balneário. Ele, pelo contrário, parece ser um jogador bastante sereno. E só estando em contacto com ele é que daria para perceber isso. Mas eu acho que ele pode transmitir coisas positivas ao resto da equipa, tendo em conta as experiências que teve. Deixa-me interromper-te. É verdade que ele tem muita experiência. Basta o jogador ter um mínimo acesso à internet e vai ver a quantidade de memes que há com o Phil Jones. Bah, acho que a partir desse momento, apesar da sua experiência, ele deixa de pôr em respeito. Deixa de pôr em, em. Deixa de impor respeito no balneário. Ou seja, há tantos memes, tantas piadas Não com o sei, Phil isso Jones. é assim. Eu acho que isso Eu acho também que é os um jogadores bocado passam abaixo. exagerar. É assim, qualquer jogador pode ser alvo de memes. Sim, eu acho. E Claro. mesmo que seja, eu Até o acho que eles Neymar, passam ao lado. por exemplo. Não sei se isso vai ter assim um grande impacto na sua credibilidade no plantel. Exatamente. Mas claro que o Phil Jones não é um jogador ótimo para transmitir essa experiência e esse tipo de conhecimentos. É sim, mas que outros é que o United tem? Não tem. Por Pois, isso, é a verdade. não ser que contrate os jogadores que já tenham alguma experiência na Europa, é assim, não há muitos nesta equipa. Ainda por cima agora com o Young a ser emprestado ao Milan, que era outro dos jogadores que tinha essa experiência. E o próprio Smalling. É assim, Vai ficar o Ronaldo.
Era o que eu vos ia perguntar. Vocês trariam o Ronaldo para o United? É assim. Se ele quisesse vir. Pá, exato. É assim, eu não levaria o Ronaldo para o United. Eu levaria o Ronaldo para qualquer clube que eu treinasse, barra tivesse na direção, qualquer coisa. Imagina, mas esta nova questão do Corona, as Juventus querem despachá-lo, digamos assim, por causa do salário dele. Está bem, mas a Juventus é burra. Não seria um Pronto, problema. é isso. É a única coisa que eu tenho a dizer. Não, Ronaldo é Ronaldo em qualquer sítio. Neste momento não Ronaldo sabemos dá-lhes como é uma que estão as Champions e eles finanças. voltam atrás. Exato, é que é isso. O Ronaldo, se quiser, ganha sozinho uma Champions. Não é por aí. Sim, é aquele jogo contra o Atlético em que marcam um hat-trick. Sim, lá está. O Ronaldo muitas vezes numa Champions tipo, vai sozinho, mas já estamos a desviar um bocado do tema. Mas pronto, isso do Ronaldo, obviamente que seria daqueles jogadores espetaculares e que a direção do United obviamente quereria trazer. Mas acho que é muito difícil. O United aguenta alguns salários elevados, mas não tantos como um plantel como, por exemplo, o Pogba. Pogba fazendo parte de um plantel vai logo aumentar de forma brutal os salários. Por isso não sei se aguentariam ainda com um do Ronaldo. Mas é assim. Claro que seria um jogador positivo. Ainda imagina um ataque com Daniel James, Rashford e Ronaldo. E o Marcial? Ou o Marcial numa das aulas também? Sim. Por acaso não gosto muito do Marcial, mas percebo. Mas Acho que ele é pronto. eficaz. Seria Sim. obviamente um jogador positivo, mas muito difícil de vir para o United. Blanco? É assim, vocês falaram muito da questão de experiência, de salários. É assim, eu neste United só fazia uma alteração. Muito simples. Era tirar de chefe executivo o Ed Woodward. E era só isso que eu fazia. Porque essa questão dos salários e isso eu confiaria tudo ao Solskjaer. Porque se alguém conhece o que é a identidade do Man United dentro daquele clube é ele. Porque a direção já percebeu que não conhece. Os jogadores também não conhecem. A maior parte, se vá. Portanto, eu diria assim ao Solskjaer. Olha, tu tiras quem quiseres e tu é que sabes. É óbvio que não ia dizer contatas quem quiseres, mas tiras quem quiseres, é lá com ele. Se quiser, pronto, é óbvio que com algumas exceções, tipo Bruno Fernandes e isso, tipo, não vamos libertar o Bruno Fernandes, tipo, que acabámos de contratar, não é? Nem o Maguire, nem nada disso. Mas acho que ele também não quer isso. Exato. Agora, tipo, queres mandar embora o Phil Jones? Tranquilo. Queres deixar? Também está tranquilo. A menos que seja assim um jogador com uma folha salarial que pusesse o Man United na falência, um clube Sim, vivo que sim. existe alguma agora, eu confiaria isso tudo para ele. Portanto, a única coisa que eu faria era tirar de lá o Edward. Bom, estamos a chegar ao final do podcast e à semelhança dos outros, temos o facto blanco. Bem, este facto é um bocadinho comprido, portanto, isto é o tempo da história. Vejam lá se não adormecem. Então, o facto é o seguinte: Manchester United e Manchester City já se uniram para impedirem a ascensão de um terceiro clube de Manchester, o Manchester Central. E agora, contexto. Então, isso ocorreu nas décadas de 1920 e 1930, e pronto, nesta época nem o United nem o City eram potências, quer dizer, o City também. Nunca foi assim grande potência, até chegar o dinheiro da Arábia. Portanto, em 1920, o estádio de Manchester City foi destruído por um incêndio. E 3 anos depois, o clube construiu um novo perto do estádio do United, o que deixava ali aquela região sul de Manchester com um excesso de equipas. O que não agradou alguns dirigentes do City, que queriam continuar na zona leste da cidade. Então decidiram abandonar o Manchester City e criar um novo clube, o Manchester Central Football Club. Na primeira época, de 1928 a 1929, o Manchester Central disputou uma Liga Amadora e terminou em sétimo lugar. Em seguida, pediu para ser inscrito na Football League, que pronto, é a Liga Profissional. E o que faria o clube saltar diretamente para a terceira divisão. O United, como estava com uma grave crise na altura, sentiu-se ameaçado. Portanto, o que é que fez? Foi pedir ajuda ao City, uniram-se e articularam ali alguns processos para apresentar a Football League para que a entrada do Manchester Central fosse bloqueada. Em 31, o Manchester Central candidatou-se à tal vaga na Football League. O United e o City apresentaram a tal reclamação.
o que traria ainda alguns danos ao United, que estava na segunda divisão e com dificuldades financeiras, mas eles decidiram avançar, decidiram que era preferível, basicamente. A inscrição de uma Manchester Central acabou por ser rejeitada e os dois clubes, o United e o City, ficaram na boa. E o Central acabou em 1982. Ou seja, era tipo o IFIC e o Sporting impedirem a criação do Bolonense. Uma cena assim, não sei qual é que o Bolonense foi fundado antes ou depois de algum do Sporting ou do Benfica, mas sim, uma cena parecida. Mas por acaso já tinha ouvido, não sabia a história completa, mas já tinha ouvido dessa junção de forças dos dois clubes. Pai, eu não, eu já tinha ouvido falar do Manchester Central, mas nunca percebi, também nunca prestei assim muita atenção. Sim, eu também não conhecia a história. Então, basicamente, o Manchester Central foi um clube que durou 5 anos e que foi dizimado pelo United. Essa é a história. Teve uma história curta, portanto. Exato. Bom, foi este o nosso podcast. Muito obrigado por terem ouvido. Fiquem bem e até uma próxima. Liverpool 3-0. Call it, take it quickly, Origi! Yeah! Stays alive, Cristiano Ronaldo! Vai embora, Cristiano Ronaldo! Balotelli! Aguero! Posse de bola para Portugal, vai Eder, vai Eder, vai Eder, vai Eder! Chuta! Yeah!